Oi, pessoal! Sejam muito bem-vindos ao nosso canal. Eu me chamo Yasmin. E eu me chamo Lucas. Nós somos os criadores da Lume e decidimos começar esse canal para registrar toda a nossa jornada empreendendo do zero como casal. E hoje a gente está aqui para mostrar o nosso primeiro equipamento adquirido para dar início a todos os projetos da Lume. A gente adquiriu uma impressora e a gente vai deixar todos os detalhes para você aqui nesse vídeo. Nós escolhemos o modelo da impressora Epson L3250. Nós assistimos alguns vídeos aqui no YouTube e percebemos que é uma das melhores opções de entrada para quem está trabalhando com isso, com questão de impressões e tudo mais. Não é a melhor das melhores em questão de velocidade, mas vocês vão ver aí cada detalhe durante esse vídeo. Porém, é um custo-benefício muito bom para quem está iniciando. Uma das coisas que fez a gente escolher essa impressora foi justamente pela acessibilidade na questão do preço dela e também a qualidade que ela entrega por esse preço. Inclusive, a gente vai deixar o link aqui embaixo na descrição, se você quiser adquirir também essa impressora. Nós adquirimos a nossa lá no Mercado Livre, chegou super rápido, no dia seguinte ela chegou aqui em casa. Então vamos deixar aqui o link do fornecedor, caso vocês queiram comprar também. Nós pagamos R$ 1.284,94. Então, galera, acompanha esse manual. E esse manual tem um QR Code. Através desse QR Code, a gente consegue seguir todo o passo a passo e configurar a nossa impressora de maneira super prática. Ela vem também acompanhada de um cabo que liga a impressora ao computador, porém ela também conta com uma tecnologia muito boa, que é a conexão Wi-Fi. Então, através da conexão Wi-Fi, a gente imprime tanto pelo computador quanto pelo celular. Basta estar conectado à mesma rede de Wi-Fi. Além disso, ela vem também com a reposição das tintas. Então, ela acompanha um combo de tintas que você vai precisar para fazer a sua primeira configuração e aí garantir longas impressões. Então, essa aqui é a nossa impressora. Ela é feita de um material super leve. Inclusive, quando eu carreguei essa impressora, eu me surpreendi porque ela é leve demais. Aqui em cima a gente tem a parte de digitalizar documentos e também de tirar cópia. Aqui é o painel dela. O que é que acontece? Ela não acompanha aquele painel digital, porém, pelo aplicativo, a gente consegue ver todas as funcionalidades como se fosse um próprio painel digital da Epson. Aqui é o tanque de tintas. Então, por aqui a gente faz a reposição das nossas tintas. Inclusive, no momento que você estiver configurando, vocês não precisam forçar aqui a descida da tinta. Basta encaixar e logo a impressora ela vai ser reabastecida. Aqui a gente tem a saída do papel após a impressão. Então, a gente tem esse suporte aqui que faz com que as impressões elas permaneçam na impressora após realizar a atividade. Aqui é a parte que a gente abastece de papel. Essa paleta azul serve para a gente ajustar o tamanho do papel que vai realizar a impressão. Olha só, pessoal, assim que chegou, nós enchemos com as tintas que vieram e ela ficou um pouquinho acima dessa linha, tá? E ainda assim sobrou bem pouquinho de tinta. Acho que dá para vocês verem aí a quantidade que sobrou. Vamos fazer agora mais uma impressão aqui para vocês terem uma noção da qualidade e uma noção de tempo que ela leva para imprimir. Estamos colocando um papel de ofício comum do modelo A4 para vocês terem uma noção do tempo e da qualidade. Esse aqui é o aplicativo que falamos com vocês. Ele é como se fosse o painel digital daquelas impressoras de modelo mais avançado. Porém, como falamos, essa é uma impressora de entrada. Ela entrega tudo o que precisamos para começar com a nossa empresa. Então aqui você vem imprimir, você escolhe se é um documento ou uma foto que você quer imprimir. Eu vou imprimir uma foto e aqui a gente consegue fazer toda a configuração. Desde o tamanho da folha, o tipo do papel, a resolução, se a gente quer imprimir em colorido ou preto e branco. Totalmente prático, como a gente tinha dito. Através do celular a gente consegue imprimir. E talvez possa ser uma dúvida de vocês, a gente consegue conectar mais de um aparelho ao mesmo tempo. Então aqui em casa a gente conseguiu conectar tanto o notebook quanto os nossos dois aparelhos celular.
Essa daqui é a qualidade da impressão, tá? Colocamos na folha normal e a resolução também mantemos a opção de normal. E uma qualidade boa que atende bastante aqui as nossas necessidades. Vou ver se eu encontro também algum vídeo da gente imprimindo no papel fotográfico, que é o que a gente mais vai usar na nossa empresa. E aí eu vou deixar o vídeo passando aí para vocês terem uma noção da qualidade da tinta, da qualidade da foto em uma impressão de papel fotográfico, tá bom? Aqui estão algumas impressões que a gente fez no papel fotográfico para vocês terem uma noção da qualidade. E super vai atender, porque nós vamos fazer nossos imãs fotográficos personalizados, então vamos usar bastante esse tipo de impressão e esse tipo de papel aqui. E é isso, pessoal. Muito obrigada por ter acompanhado esse vídeo até aqui. Foi um videozinho curto, bem rapidinho, só para a gente mostrar mesmo as nossas primeiras impressões com a impressora nova. Siga a gente para ver os nossos próximos equipamentos, as nossas próximas aquisições. A gente vai detalhar todo esse processo, começando do zero, e aí nós contamos com vocês.